Bom dia para quem acordou agora, amor da vida da mamãe, neném. Dia lindo de sol aqui em Itajaí. Essa semana choveu muito. Eu já tô lavando roupa. Hoje eu vou fazer muita coisa, eu vou mostrar para vocês. Não sei se eu vou conseguir mostrar tudo, mas pelo menos algumas coisas que eu vou fazer. Hoje é uma das tardes da semana que a Elisa vai para a escolinha. E essa é uma novidade que eu vou contar para vocês com muitos detalhes no próximo vídeo. Gente, tô apaixonada por um canal que eu quero falar para vocês, que é o canal Clarear. Eu não sei se a Dona Rúbia vai assistir essa minha singela homenagem, mas gente, é tanto amor, é tanta verdade, é tanta simplicidade, é tanta pureza, assim, que é muito difícil não se apaixonar por esse canal no primeiro vídeo. Então, Dona Rúbia, se a senhora estiver me assistindo, né, que eu não sei se vai chegar aí o meu recadinho, mas parabéns pelo seu canal, pelo seu conteúdo. Eu sei que Deus tem muitos propósitos ainda através da vida da senhora, e esse canal com certeza é um desses. Então, as meninas que me assistem, se não conhecem, conheçam o canal Clarear, que é uma bênção, um monte de dica boa. Tô sentindo que tem bebê aqui que tá precisando trocar fralda. Ela dá UPA, gente, ela dá UPA na mamãe. Ela tá com mania de pegar os bichinhos dela e dar um abraço, assim, que a gente fala UPA, né? Aí ontem eu tava no mercado com ela, ela pegou um brócolis e deu um UPA. Gente, ela tem falado umas palavrinhas que só a mãe e o pai entendem, né? Brincar, pilar. Ela fala uau, uau. Fala co, que é o meu cachorro Tuco. Fala pato. Macaco, que é cacaco. É uma fase tão deliciosa. Hoje a Elisa vai comer banana em rodelinhas, que tem sido a forma com que ela voltou a comer banana raspada, nem pensar. Eu não sei se é por causa da textura. Eu vou tomar aqui um chá, gente, porque olha, ontem a gente foi no aniversário no lugar que foi a festa de um ano da Elisa, e meu Deus, é muita comida. Estamos brincando um pouquinho, cuidando aqui desses dois, porque gente, eles sempre brigam. Tuco, assim, não é um cachorro que gosta muito de crianças, né, cãozinho? Aí a Elisa quer fazer carinho nele, não dá, né? Ó, tem que ter todo cuidado. Tá aproveitando para brincar um pouquinho com ela, já que o tempo tá bom e apesar de ter sol, tá um vento bem gelado. Filha, fala oi aqui pro vlog. Tchau, meu amor. Um beijo, filha. Beijo. Sempre que possível eu tento brincar um pouco com a Elisa ao ar livre, para respirar um ar assim e para a gente ficar um pouquinho junta. Eu tento não trazer o celular quando eu tô com ela aqui, para eu conseguir pensar nela de verdade assim, ficar com ela de coração, e tem sido muito bom. Claro que a gente está cheia de coisa para fazer, mas o tempinho que a gente fica com eles é um tempinho bem precioso, bem Que foi, importante meu assim. amor? Essa é a tua motinho? Eu gosto muito da motinho que eu ganhei da minha vovó. Quer que a mãe te empurra? Quer? Não? Não quer? Então traz o leão pra mamãe. Gostosa, gostosa. Gente, 10h40 a Elisa voltou a dormir. E antes ela dava um sono maior na parte da tarde.
Um pouco antes de eu colocá-la na escolinha, o sono dela migrou para amanhã, o sono maior. O que é muito bom, porque claro que eu não quero levá-la para a escolinha para que ela durma lá. E agora ela deve dormir mais ou menos até meio-dia e pouquinho, dá 1 hora e meia de sono mais ou menos. E aí depois ela fica na escolinha a tarde inteira e às vezes no fim da tarde ela dá uma cochiladinha lá, assim uns 20 minutos, só aquela recarga rápida, né? Eu tô percebendo agora que ela não gosta mais de dormir no colo. Quando ela era bem pequenininha, ela não era de dormir muito no colo. Depois ela passou a criar esse hábito de eu ter que segurar ela no colo para ela dormir. E agora tá muito bom, porque eu coloco ela no bercinho, boto assim o cheirinho e fico ali perto. Ela tem que ver que eu tô ali. Daí dá uns minutinhos e ela adormece. E isso facilita muito, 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 né? Então, enquanto ela vai tirar esse soninho, eu vou aproveitar para estender a roupa. Já são 11 e pouquinho, vou começar a ajeitar o meu almoço. Eu já tenho feijãozinho de ontem, carne temperada, saladinha pronta, então eu só vou cozinhar repolho dentro do feijão que eu adoro. E vai ser o nosso almoço hoje. Aproveitar e dar uma arrumada nessas coisas que tem para guardar. Eu vou colocar aqui a Dona Rúbia, porque eu adoro ficar aqui na cozinha escutando ela. E enquanto ela vai conversando, eu vou trabalhando aqui. Gente, tô aquecendo uma aguinha aqui nessa chaleira elétrica que eu tô apaixonada. Foi uma indicação de vocês, eu vou fazer, vale a pena comprar. E para cozinhar aqui o arroz integral, que não que essa panela seja assim a minha favorita atualmente. Eu mostrei para vocês ela no vídeo Meus Eletros, mas essa função aqui de cocção no vapor é a minha favorita. Então aproveito e vou fazendo vários legumes enquanto eu cozinho o arroz. Hoje é o integral, devia ter deixado de molho, tomara que dê tempo de cozinhar ele. Olha só enquanto eu tô falando, ela já ferveu. Eu tô apaixonada por esse eletro, gente, que útil. Podem aguardar que eu vou fazer um vale a pena comprar, uma resenha bem legal dele. Já tô cozinhando aqui o couve-flor, que eu deixo de molho, assim, agora quem tá de molho ali é o brócolis. Lavei bem e tô fazendo aqui enquanto meu arroz cozinha ali embaixo. Quem tá aqui comigo? A Dona Rúbia tá ensinando um bolo de carne com batata. Dona Rúbia, que sucesso esse tempero dessa carne, hein? Adorei. Gente, hoje eu me empolguei, eu fiz vários legumes no vapor. Fiz aqui repolho, que eu vou fazer uns quites para congelar, para facilitar o meu dia a dia. O repolho vai combinar em kit que eu faço yakisoba, coisa assim. E aqui eu ainda tô fazendo alguns, quer dizer, só falta a cenoura. Só falta a cenoura, eu continuo cozinhando o arroz integral aqui. O bom é que demora, então dá para fazer vários legumes ao mesmo tempo. E o próximo que eu vou fazer é o espinafre, que daí eu faço uma porção individual congelada. E vai facilitar bastante para a hora que eu precisar fazer alguma coisa diferente, eu já tenho à mão. O nosso almoço é carne, arroz integral, feijão com repolho. Cozinha um pouco de repolho dentro do feijão. E salada. Eu vou aproveitar que tá um sol lindo lá fora. Vou lavar a cadeirinha da Elisa. Por mais que a gente sempre tá higienizando, vai grudando assim uns pedacinhos de comida. Eu não sei. Eu gosto de lavar de mangueira de vez em quando. Só que tem que ser quando o sol tá bem forte por causa dessa parte aqui. Então eu vou fazer isso e aproveitar o sol lindo que vai acabar secando bem certinho. Às vezes eu faço isso com chiqueirinho também. Mas eu acho que hoje, como eu tô com pouco tempo, eu não vou lavar aquele, não. Vou lavar só esse. Gente, eu tenho uma coisa para falar para vocês, para abrir meu coração. Por muito tempo eu tinha bastante receio, assim, de mostrar nos vídeos que a minha casa tem piscina. Na verdade, eu tinha medo das pessoas me acharem metida, coisa assim, sabe?
Mas depois eu comecei a pensar uma coisa que faz muito sentido. A soberba, o ser metido, não é uma coisa que é por aquilo que a gente tem. É uma coisa que está dentro do coração da pessoa. Então, graças a Deus, quem conhece a gente, eu e o Rafa, sabe que a gente não é apegado a essas coisas e que a gente, graças a Deus, tem um coração bem simples. Até porque essa casa a gente comprou numa época que a gente tinha um bom trabalho, que eu já falei para vocês que eu abri mão por causa da Elisa. Então, nada vem de mão beijada assim pra gente. A gente valoriza essas coisas de uma forma legal, assim, sem exagero, sem apego mesmo, né? Então, eu acho que quem me assiste há mais tempo sabe muito bem que eu não sou metida. Gente, agora que eu terminei de lavar a louça, eu vou começar a preparar as embalagens para guardar os legumes que eu fiz no vapor. Sobrou uma porção de arroz integral, outra que eu coloquei o feijãozinho com repolho, esse para amanhã, eu não vou congelar. Aí ficou aqui o espinafre já no vapor para congelar também. Infelizmente, estou com poucas opções de pote e pouco espaço, então eu vou fazer porções assim. E uma das porções eu vou colocar repolho, que eu acho que combina pro yakisoba. Então eu vou dividir e já mostro para vocês. Gente, olha como que ficou. Eu fiz um saquinho assim, ó, com um pouquinho de cada. Então ficaram dois saquinhos assim. Aí tem um aqui que eu coloquei mais repolho, que é para quando eu fizer o yakisoba, eu vou usar esse aqui. Fiz um só com couve para fazer uma couve gratinada com molho branco por cima, para o dia que eu tivesse a opção de guarnição. Então, gente, parece assim que deu muito trabalho, mas o dia que eu precisar dessas coisas e elas estiverem prontinhas para mim usar, eu vou ver que valeu a pena. Então, fica aí mais uma diquinha para vocês. Tô dando uma geral aqui na lavanderia, porque como tá tendo muito vento, essa semana teve muito vento, ele acaba juntando muita sujeira, assim, cabelos, coisas. Então, vou usar minha vassourinha elétrica e vamos lá. Gente, eu vou dar uma limpada aqui no closet, nessa parte dos calçados. É, na verdade, eu tô precisando dar uma geral no closet todo, porque vai ficando com pó, assim, então não tá muito bagunçado, mas tô falando assim em relação a pó mesmo. Mas hoje não vai dar tempo, então eu vou pegar só essa parte aqui dos calçados, vou limpar bem e vou arrumar todos, porque eu já trouxe uns ali da lavanderia, porque às vezes a gente tira e coloca lá, mas vai acumulando, né? Então, já que eu já limpei eles, eu vou limpar aqui também e vou colocar. Gente, ficou bem caprichadinho, ficou bem limpinho. Aproveitei e coloquei algumas pecinhas que estavam fora do lugar. E agora eu vou passar a minha vassourinha aqui no chão. E vou aproveitar e vou aspirar o banheiro.